Você com certeza já foi esfaqueado ali quando você tentou comer qualquer coisa no aeroporto, cara. É bizarro, né? Você vai comer um pão de queijo ali com um café, R$ 30 e um sanduíche, qualquer coisa. Agora você imagina se você fosse consumir bebida alcoólica, se você fosse consumir qualquer coisa ali dentro do aeroporto. Você ia pagar um preço absurdo. Só que aí que tá. A maioria dos bancos ali, quando você chega em certo nível ali, não é muito tarde, é isso que eu tô falando. Às vezes você pensa que tem uma trava muito grande, que você só tem medo de conversar com o gerente. Se você conseguir um cartão, você consegue ali entrar nas famosas salas VIP. O que são as salas VIP? São lugares ali que ficam dentro dos aeroportos. Primeira coisa, você fica dentro de um lugar que já tem Wi-Fi, né? Porque no aeroporto o Wi-Fi é pago depois de 1 hora. Então você tem uma poltrona muito mais confortável, porque você fica sentado naquelas cadeirinhas azul ali, é super desconfortável, cheio de gente. Então você tem tudo isso, tem sala